Podcast Câmara Fortaleza no ar, eu e meu amigo André Pinheiro vamos conversar hoje com o vereador Heitor Holanda do Avante, seja bem-vindo vereador. É, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. André, faça aí as honras, comece. Satisfação mais uma vez, Policosta, está é, participando mais uma vez aqui do podcast Câmara Fortaleza e hoje recebendo esse ilustre Vereador de Fortaleza, o mais recente também, né? Vereador é. de Fortaleza, Heitor Holanda. É o lindão do Montese, viu? Por, né? Com certeza. É, é o, o lindão, lindão do Montese. Um lindão. Por onde ele passa, assim ficou conhecido, afinal, desde 2000, vem é. aí nesse processo, né? Se candidatando e tudo. Então as pessoas ficaram conhecendo. Mas eu queria que falasse um pouquinho desse lindão, porque às vezes a pessoa pode lá e dizer assim: olha, ele se acha o lindão. Conta essa história, vereador. E, na verdade, logo na, na minha primeira candidatura, é, me chamaram de Heitorzão do Montese. Uhum. E aí, como você falou, esse lindão, e Heitorzão ficou uma pessoa muito importante. Eu não sou importante. né? E aí eu até é, troquei de Heitorzão do Montese para Heitor Holanda. E lindão, é, numa loja do amigo meu, de loja de celular, e ele chamou de lindão. Aí quando a gente fala lindão, aí todo mundo... Comecei a falar também com o pessoal lindão. E hoje eu sou conhecido como... Não é nem como Holanda, é como Lindão. É um bordão, chama as pessoas é. carinhosamente assim, é. ei lindão, vem cá, e assim ficou. É. Coisa boa, hein? E como é que tem sido lá pelo Montese a relação com os moradores, sempre prestando serviços? Isso ó, já faz tempo, desde a época que os pais, é. né, é, tinham também é, essa ajuda com a comunidade. É, Deus me deu o dom e a vida de ajudar. E eu sempre gostei de ajudar as pessoas. Desde pequena eu já ajudava. E como eu ajudo muito a comunidade, e aí as pessoas falavam, então porque tu não vai ser candidato? E eu fui em 2000 e até hoje nunca deixei de ajudar, entrei na política, fui vereador, passei um ano como 2016 como vereador, a oportunidade que Deus me deu, o Hector Saboy que hoje também é vereador, ele assumiu a Regional 4 e eu passei um ano como vereador em 2016. E agora, na última eleição, é, tirei 4.161 votos, fiquei na terceira suplência e hoje estou no mandato de vereador, graças a Deus. É, me deu uma oportunidade mais uma vez e com a ajuda também do vereador que deu tirou a licença para me passar mais quatro meses aqui como vereador. Vereador, é, e antes da política, quem era o vereador? Eitor Orlando. Quem era ah, o Eitor Orlando? Ah. Heitor Orlando era um cara simples, humilde, que sempre gostou de ajudar. Dependendo, eu nem pensava em ser candidato, eu já ajudava as pessoas. Vou te contar, André. Eu, eu fico feliz em ajudar as pessoas. Quer é ver o feliz é, é fazer o bem e ajudar as pessoas que mais precisam. Ele é o seguinte, passou muito tempo disponibilizando ambulância, Isso. né, para ajudar as pessoas da comunidade. Então ia lá de ambulância. Inclusive, eu tive a oportunidade de conversar com a Liliane, que é a esposa dele. É a esposa. Né? E aí, ela, ela disse, ela chorou contando isso, que muitas vezes chegava em festas, é. na escola, que eles têm uma filha. Tudo isso na ambulância, porque era o veículo Sim. da família e, ao mesmo tempo, também o um lugar onde eram acolhidas várias pessoas. Como foi essa ideia da ambulância? O meu, meu pai participa em muitos leilões e ele já comprou muita coisa. E uma das coisas, eu comprei uma ambulância. E eu, como gosto de ajudar, eu peguei uma ambulância para mim. Era o meu carro de lazer e de ajudar as pessoas. Eu passei dois anos com a ambulância, né, prestando serviço à comunidade. É, eu era motorista também, que eu não tinha condição de pagar o um motorista. Eu era motorista, levava as pessoas para o hospital maqueiro, é, acompanhante. Maqueiro, base. acompanhante, ainda comprava o um medicamento para, para as pessoas. Agora, imagino que quando a pessoa faz isso, ela deixa muito também é, de lado do que gostaria. Ela abre mão das suas próprias coisas é. em virtude de um bem maior. Então, assim, com certeza, né, Vera? Já abriu mão de muita coisa. Muita coisa. Eu pra já, fazer isso. Eu já fiz, abri mão de tantas coisas para ajudar a comunidade. Mas é, é como eu lhe disse antes: é, todos nós temos um dom aqui na terra, né? E Deus me deu o dom de ajudar as pessoas que mais precisam. Vereador, e assim, não é toda companheira né, que, que, que está disposta né, a aceitar uma situação como essa, né? De ver o seu esposo, seu marido se doar tanto a outras pessoas que às vezes ela pode dizer que ah, falta um tempo para mim, ele não tem tempo para mim, tem... se doa mais a outras pessoas do que para mim. E pelo que a gente percebe, a sua esposa está com o senhor o tempo todo, né? Tá. Na verdade, é, é, é como você falou, é difícil, né? É, tem que gostar mesmo do esposo para poder aguentar essa pressãozinha, né? É. E o maior tempo meu é de, de ajudar o povo, é, visitar a comunidade, participar, conversar, ajudar. A maior parte da minha vida, eu tenho 47 anos, a maior parte da minha vida é ajudar as pessoas. E as pessoas que estão em casa, que até nos assistem nesse momento, ou então pegou um recorte ali no Instagram e tudo, é importante que elas entendam que nem sempre o parlamentar é aquela figura que eles imaginam cheia de posses, né, que mora numa mansão. Não, muitas vezes a realidade é próxima a nossa. Ela mora, ela mora ali né num apartamento, num bairro que cresceu, então, é, e está ali trabalhando. Aí eu escutei uma história de que. O senhor ia pintar um muro da casa de uma pessoa que estava precisando? É. Porque ia ser mais viável, porque é. afinal de contas precisava né, de recurso. Então é arregaça as mangas e vai lá e pinta o um muro. É verdade. Isso é verdade? Eu, com certeza. Sempre eu, eu, eu não tenho vergonha. Às vezes é porque eu gosto, não né, nem para economizar. É porque eu gosto de. de às vezes tem praça que está cheia de, de mata, aí eu vou lá. Chama um grupo, aí a Capim também, faça a limpeza, faça a varrição. Eu gosto mesmo, é de mim. Ninguém vai tirar isso, pode ser. O dinheiro que for, um dia, se Deus me der a oportunidade de a comunidade de ser vereador, é, as pessoas vão ficar, os meus eleitores, as pessoas vão ficar admiradas. Vai dizer até assim, rapaz, como o Heitor eu não acreditava da, da, da simplicidade da humildade do Heitor. Quando Deus me der a oportunidade à a comunidade de ser vereador, eu vou ser um vereador mais conhecido de Fortaleza. Porque vai continuar a mesma pessoa. E sim, melhor, porque eu vou ter condições de ajudar as pessoas vereador. mais ainda, como e, vereador. E já são muitas contribuições de longas datas à comunidade do bairro do Montese. né? É, mas existe ainda. Um sonho a ser realizado ali, especificamente dentro do bairro do Montese? Não só mais não só do Montese, do Grande Montese, que votos é o meu zóio mais concentrado. É Montese, Vila União, Itaoca, Serrinha... Os adjacentes. É, os bairros vizinhos, o meu zóio é mais concentrado. Até porque eu não tenho condições de ir para outros bairros. Uhum. Mas, se Deus permitir, eu ser vereador, aí eu sou vereador de Fortaleza. Então, vou rodar em todos os bairros de Fortaleza. E exemplo daquilo que o senhor quer ainda conquistar, construir para esses bairros? O que é que o senhor queria fazer Melhoria, assim? É? Melhoria, assim, eu, Como eu, eu ajudo muito no, no social, ah, né? é. na, na saúde. Então, vou fazer o melhor uhum. é, na parte de saúde, educação tentar fazer projetos que melhorem mais a educação, né? Aproveitar a educação da nossa cidade de fortaleza, é uma das melhores do Brasil, né? Uhum. E falando em graduação em gestão de obras civis pela FIC, é, é uma faculdade que, no caso, foi, foi porque a família tinha ali uma construtora, né? Seu pai tinha, isso. então foi um caminho, de repente, a seguir. Isso, é verdade. Mas o meu isso pai traz. Tem, tinha, uma, tinha uma construtora, hoje infelizmente não Sim. tem. E aí eu fiz essa essa curso sequencial de gestão de obras civis. Isso traz uma boa experiência, né? Uma bagagem. Ah, tudo, tudo traz algo de beneficência para a gente, aprendizado, né? Nesse caso, dá para utilizar até mesmo nessa perspectiva de pensar nas obras né, aqui Isso, de Fortaleza. Isso, eu, eu aprendi muita coisa, dá tá para fiscalizar mesmo. Tá vendo aí, André? É. Quer dizer, ainda tem vontade de fazer algum curso de graduação? Ou, quanto a isso, ficou satisfeito? Não, futuramente eu vou fazer, se Deus quiser. Em qual área seria? Posso fazer. Então, eu de gestão de alvos civis. Não. É, engenheiro Engenharia. civil, né? Ah, hum. de engenheiro. Porque gestão de obras civis é um engenheiro. Não é um engenheiro, é um mestre de obra qualificado. Nem é um engenheiro, nem é um ne pedreiro. Isso, Ele faz a gestão isso, ali da situação. Mas isso. aí, quem sabe, de repente, fazer então uma engenharia. Com certeza, fazer uma engenharia. Mas tem que ter gás, né? Pra, tem, tem. Para dar conta de tudo aí, <laughs> mas, isso aí. É tudo no tempo de Deus, né? É verdade. Sim. E o que, é que o senhor gosta... Eu sou novo de... ainda, eu tenho um 47 anos. Ah, ah, é, tem é muito gás é na ainda. Na flor da idade. É na flor da idade. O que, é que o senhor gosta de fazer quando não está aí na atividade do trabalho? Qual é o lazer? Rapaz, praticamente quase eu não tenho lazer. O meu lazer é só mais em ajudar a comunidade. Mas aqui acular eu vou pra praia, ah, então. passear. O passeio preferido então é, é pegar uma praia. Isso, uma Quando praia. Quando a esposa chama pra fazer algo, o que, que ela é. mais gosta de fazer? É curti uma praia mesmo. Praia mesmo. E qual seria o local aqui de Fortaleza? Qual é a praia que é o Xodozinho? A praia o Xodozinho é, é É A Praia do Futuro? Não, é a Praia do Japão. Ah, é, ah, que é mais ali, isolada, isso. né, mais particular. A Praia né, do Japão. De Beach Park. Chegando Sim. em Akiraz, Akiraz, é, né? é isso. Não, e não. estilo musical que tá tocando sempre no carro quando liga ali o som, eu acho que Eu não sou muito de Também não gosto de ouvir muita de música muita não. Muita música não, mas eu quando eu era mais novo eu gostava de, eu gosto hoje de Javan. Ah é, também. música popular brasileira popular, então é. tem o seu espaço, Isso. tem a sua vez, é. coisa boa. Vereador, o vereador o senhor tem assim alguma espécie de religião ou alguma religião, é, é espiritualidade na verdade, uma fé, uma crença? Eu tenho, eu acredito muito em Deus, sou católico, católico e tudo meu é na mão de Deus tudo coloco Deus em primeiro lugar frequenta a igreja hum. pelo menos aos finais de semana como que é não todo final de semana mas eu, eu assim uma vez no mês duas vezes no mês eu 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 vou à igreja já teve alguma prece específica é, é que foi realizada algo muito difícil mas que foi realizado? é assim eu eu não foi realizado ainda não, mas mas tenha fé que mas vale. eu tenho fé que Deus vai me dar a oportunidade de ser vereador para mostrar às pessoas quem é Heitor. É porque o pessoal talvez não entenda bem, vai dizer assim, mas ele quer ser vereador, ele já é vereador. Não, é o seguinte, é porque quando a pessoa concorre, então é. entra um ali, que é o escolhido, que teve talvez mais votos e tudo, e aí tem a suplência. E aí o vereador estava na suplência e veio assumir por quantos de 120 dias? Hoje eu estou na suplência Esta... assumir. Exatamente. a oportunidade do vereador Fábio ceder, para me passar esse. É, pegar né? mais esse gostinho, né? Quatro, quatro meses. meses. Isso. E aí, o que ele está querendo falar é justamente que ele quer entrar como vereador, como vereador efetivo né? Povo, efetivo. efetivo. É. Esse é um eleito sonho, né? Povo. Que acompanha há mais de 20 anos, quase. É, 24 anos. 24 anos. Luta. E eu, eu queria saber como é que é isso, assim, na prática. É, tem às vezes que gastar até o que a pessoa não tem, porque uma campanha exige também investimento isso. e muita luta e muito envolvimento, e bater de porta em porta e ir no sol quente no fim de semana, como é que é isso? É tudo é gasto, a política é tudo é gasto, a gente não ganha é, nada do partido, é só do, dos amigos, né? alguns empresários que ajudam a gente, da a família também é principal, né? mas é muito gasto. E a gente, como eu não tenho muito recurso, eu gasto que o que o povo me ajuda, né? Meu tio, minha família, os irmãos. E chega junto da população. Chega junto. Vereador, quais são as principais bandeiras que o senhor defende? É no social, né? A educação e, e a, a saúde é muito importante. Sim. E as pessoas que eles acaba ajudando, elas se tornam parceiras. Então é comum a gente ouvir ali de pessoas que, olha, ele me ajudou, ele ajudou é, meu pai que estava precisando de, de um remédio, ele ajudou. E aí essas pessoas elas chegam e somam, ficam fazendo parte de um time, não é assim? Isso. É, até, tem pessoas que têm consciência e me ajudam, mas é, se fossem as pessoas que eu ajudo é, desde os 20 anos de idade, desde menino. Eu tinha uma, uma votação mais expressiva, né? Mas eu digo muito para as pessoas: eu ajudo é porque eu gosto. Se as pessoas não reconhecem, Deus está vendo, Deus me abençoa. É como eu, eu falei antes: Deus me deu o dom e a vida de ajudar. Dependendo de político ou não, eu vou sempre fazer o bem. Sempre alguém fala que recebeu uma mensagem de Deus. É, quando tem isso, né, de trazer isso para a política, foi assim também? Recebeu por meio de uma oração ou de uma palavra? Como é que ficou com essa consciência tão forte que carrega há mais de 20 anos de que precisa estar aqui, de que precisa lutar por isso? É porque eu vejo a necessidade da comunidade, é o sofrimento de ajudar. Eu fico tão triste quando eu, eu não posso ajudar as pessoas. Não tem como ter um olhar de indiferença, viver o seu. É. Porque seria fácil, né? Pegar um cargo ali, é. de repente conseguiu conquistar e aí segue a vida. Mas não é isso. É uma, uma missão mesmo. Né? É uma missão que Deus me deu. Interessante. E sempre esses discursos dos, dos parceiros né, de campanha vêm acompanhados de emoção. Hum, e é... para quem não sabe, Polly, só fazendo um adendo, uhum. é, para quem não conhece o vereador Heitor Holanda, essa emoção dele é algo muito natural, é algo que a gente vê na tribuna por diversas vezes. Sim. Né? Porque ele realmente se emociona quando ele fala com carinho daquilo que ele faz pela comunidade, pelos dele, né? É, é, e por toda a sociedade de Fortaleza. E é por isso que ele manifesta essa emoção. Do que ele acredita. Do que ele acredita, né? né? É algo muito. Verdadeiro, né? E como é que tem sido essas participações nas sessões, na tribuna? Tem facilidade para lidar com o público ou é mais é, difícil esse momento? É mais difícil, mas eu tento fazer o melhor. Tem tentado e tem é. conseguido. Tem tido voz e representando Isso. aí muita gente. Verdade. E as redes sociais também? Tem intimidade ou já é um pouquinho mais complicado? Ali o Instagram. Na edição passada eu não tinha muita intimidade, não. E agora eu estou tentando. Precisa, né? É, hoje eu vejo que a necessidade é muito importante a mídia. E eu, de uns meses para cá, eu venho já fazendo vídeo, né? Que eu nunca fiz vídeo nas minhas políticas, todinho. E eu tô... Se Deus quiser, daqui para lá, eu vou estar já um profissional. É, o gravando tá, os tem, vídeos. Tem feito por conta própria, tem alguém que lhe auxilia. Alguns amigos meus é, me ajudam, auxilia, uhum. e futuramente na campanha eu vou, vou ter que botar uma equipe forte que eu vou tentar rodar, não todos o, os bairros, mas a maioria dos bairros eu vou caminhar, pedir voto para mim me... até conhecer mais ainda o, os bairros, né? Como eu disse, meus votos são é mais concentrados o que eu vou fazer o possível para é me visitar durante a eleição o maior número de bairro, né? As ambulâncias não estão mais em circulação ou sim? Aí como é que está a situação ainda dá para Infelizmente não tenho mais, né? Não tem. lá as condições que eu não tenho muito. Eu não sou vereador, né? Hoje eu tô, mas é como suplente. Uhum. E eu como vereador até que a minha, a, assim, é muito custo, mas eu vou como meu é mais na área de saúde, né? Que eu gosto de ajudar as pessoas no social. E eu pretendo comprar não só uma ambulância, mas é, uma atalpique para botar um fazer um odontológico móvel, né? Levar para as comunidades. Hum. É muito importante. Eu gosto de ajudar. Eu vou, se Deus permitir, a comunidade eu ser vereador. E eu vou ser um vereador conhecido, um vereador do povão, um vereador que gosta de ajudar as pessoas. Eu queria saber um pouquinho, e aí realmente é uma curiosidade, como é que foi sua infância? Seus pais, eles tinham essa sensibilidade? Te passaram muito sobre isso, sobre esses valores que hoje carrega? A minha mãe, a minha mãe sempre. A minha mãe é, é inspiração. A sua mãe, ela, ela hoje está numa situação. Ela tá a com minha Alzheimer, mãe é farmacêutica né? e ela sempre ajudou nessa parte da, da saúde. E as pessoas lá precisando de ajuda, a minha mãe ajudava. E aí eu sempre fui envolvido também. E hoje eu. Até hoje eu compro medicamento para ajudar as pessoas. Tem irmãos, vereador? Tenho. Tenho é, dois irmãos, três comigo. Mas e não mora irmã. aqui em Fortaleza, né? Um mora não, fora. Um mora em Portugal e outro mora nos Estados Unidos. Só a minha irmã que mora aqui. Vereador, ah. como que era a convivência com os irmãos, né? Eu creio que tenha sido no Montese, né? A infância também, Isso. né? Não, eu, eu... Nascido e criado eu nasci no, Montese. no Montese. Como que foi essa convivência com os irmãos do Montese? O que, que vocês faziam? As atividades, as brincadeiras? Como que era esse relacionamento com os irmãos? Era bom com todos? Não, com certeza, era bom, né? Com todos. Até Sim. hoje. É todo unido. Ficava todo mundo no meio da rua brincando. Como é que era eu assim? A gente era de carimba, né? Antigamente era de carimba, <laughs> de Mila. <laughs> oh, na boa. rua mesmo. Na rua mesmo. Uma infância saudável, saudável. Era então... vôlei. Ah. Então eu imagino que deve ter ficado assim, saudade, né? Afinal, eles foram, é. cada um tá de um lado. Como é que vocês conseguem se comunicar hoje, assim, se ajudar? Hoje tá mais fácil, né? Tudo pelo é. celular, é. tudo no zap, né? É. É. Tudo é mais fácil. O senhor falou aí de vôlei. Hoje o senhor pratica alguma espécie de atividade física, ou uma caminhada, ou um esporte mesmo tradicional, como que é? Era essa? o carimba, né, André? Que ele é. brincava antes. É, é ele falou do vôlei <laughs> também, também, né? É isso. Era vôlei, carimba, ah, era tudo. E, bila. e bila. Mas aí hoje o senhor pratica alguma atividade física? Hoje eu física? faço, o tempo, o tempo às vezes não deixa, né? Mas uhum. a gente tem que guardar um pouquinho do tempo para a gente se preocupar com a saúde da gente, né? Isso. Sim, sim. E aí eu faço alguma caminhada quando tem tempo. Uhum. E antigamente quando eu era jovem, casar, casal fazia malhação. Ah. Né? a ah, mas já tem, já mais de 20 anos de casamento, tem que é, voltar então a fazer é, a atividade, né? Colocar eu preciso, aí dentro... a saúde é muito a importante. A saúde. E como eu digo, eu cuido do povo, da minha comunidade, mas eu não cuido da minha saúde. É isso, tem que se cuidar para é, poder estar bem, é verdade. A caminhada acontece lá no Montes mesmo ou se eu tenho algum outro local específico para fazer mesmo. no Montes mesmo? Fora que ele deve acordar super cedo e, é, e já no meio do mundo aí, trabalhando isso, e correndo atrás, né? isso? Legal. São dias bem Se intensos. Se eu pudesse, eu passava 24 horas <laughs> fazendo que... bem, que é bom demais. É. Mas pois já é está bem. fazendo as 24 horas, porque só em você pensar em fazer o bem, você está com aquele pensamento o tempo todo? Só às 24 horas, acredito eu. Ou pelo menos até em sonho deve ser também, né? É. Porque a pessoa que pratica o bem né, durante o dia, ela fala. deve sonhar em praticar o bem também. Falar fala e sonhar, às vezes de noite eu acordo, pensando já o que eu tenho que fazer amanhã. Isso. E aí eu não sou, não tenho muita facilidade de dormir rápido. Uhum. Aí eu passo umas duas horas pensando. E qual é a técnica para acalmar também dos dias agitados? tem alguma coisa que te faz ficar mais tranquilo? Calma. Um filme. Não sei se gosta de assistir Outra um filmezinho. Coisa, no, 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 não gosta, tempo, não. não. Eu já não gosto, o meu tempo não dá para assistir o um filme. Hum. Às vezes toma um comprimidozinho para acalmar. É, pra calmar, ficar mais tranquilo, é, né? É, mais tranquilo. É isso. André, tem alguma curiosidade? Eu achei legal conversar, saber sobre a história da família dele, saber dos planos, é. né, para um futuro próximo também. É, eu queria saber do vereador se ele tem assim, ele já falou que tem um irmão que, que mora é. em Portugal, né? Se ele tem vontade de conhecer, nem que seja Portugal, você tem vontade de sair do Brasil para conhecer outras culturas, né? outros lugares? Eu já fui para os Estados Unidos, em Orlando, já. Como que foi a experiência em Orlando? É, outro... Foi Disney? É, não foi Disney, não. não. Só a minha filha. Eu preferi comprar roupa para mim. Ah, tá. É. Até para economizar. Eu... Um dia, um... outro dia eu vou, ou... quando tiver a oportunidade. E aí, eu, eu achei melhor comprar umas roupas para mim. Sim. Foi a minha filha e a minha esposa, eu fiquei para nós roupas com dinheiro. Tudo muito diferente, né? É, outra realidade, como está dizendo. Da cultura. outra cultura. E, e com relação ao idioma, o senhor teve interesse de aprender, nem que seja o básico do, do inglês para <laughs> chegar lá para se comunicar de alguma forma? É, para eu botava tudo da minha filha. a filha. <laughs> tá, investe nela. Qual é o nome dela? Letícia. A Letícia é tá o, na faculdade. Ah, é o, é o tesouro que Deus me deu. Olha coisa boa, a Letícia. E a minha rainha, eu digo muito é a minha mãe, que eu, a minha mãe é tudo na minha vida. A, a, sua a mãe minha tá... mãe que ensina incentivou, né, apesar de eu ter familiares políticos, né? o meu tio, é, que ele tá no céu, uhum. os dois, que é o... o, o meu tio, é, ele foi secretário de administração uhum. do tempo de Juracil Cambraia, é, secretário da Finanças, uhum. é, aí eu, ele é irmão do Antônio Câmara, uhum. meu tio, sempre foi também na política. Qual é o nome do seu tio? Chico Câmara, o conhecido Chico como Chico Câmara. Câmara. Ele foi, no tempo do Juraci e do Cambraia, é, secretário da prefeitura. Mas a sua mãe também, se a sua mãe está em vida, ela está com Alzheimer, é, é isso, vereador? A minha vereador? mãe está em vida, graças a Deus e Deus aí. Dá muitos anos muitos de vida anos de para vida ela. Que... Ela está com quantos, 80 e... Tem 77. 77, Ontem ela, ela estava no hospital faz uma semana, ah. pegou uma pneumonia, e ela é toda na minha vida, toda a vida eu... Eu fico pensando nela até ela sair do hospital, porque Sim. quando você levou em idosa para o hospital, aí pegou uma, uma pneumonia, uma bronquite, e aí é, eu não quero nem pensar nisso. Não, mas já mas ela hoje vai... ela está em casa, graças a Deus. Oh, coisa boa. A é minha coisa. raia É tudo a minha vida. Amém. Coisa boa, hein? E ela foi uma grande incentivadora, Incentiva... né? Ela rodava o centro todinho, pedindo um voto, com o meu santinho, o centro todinho, uhum. pedindo um voto. Não, é o nome da sua mãe. Olha. Um beijão para dona Vânia que está em recuperação, né? E, se Deus quiser, cada dia vai é melhorar. meu filho, minha mãe. É. Tudo, tudo. E quando a mãe tem esse apreço pelo filho, né? É, é, apoia dessa maneira o filho, não tem como não ser sucesso, né, Paulo? Eu é. acredito muito nisso, que quando a mãe coloca a mão dela ali em favor do filho, a benção, é. né, que ela espera tanto, em algum momento chega. Sim. Agora a gente também, vereador, saindo até desse espaço é, mais do sentimento, a gente costuma às vezes falar para o pessoal de casa: o que, é que o vereador gosta de fazer? A gente estava conversando: o que, é que gosta de comer? Tem alguma comida preferida ah, aqui agora, do nosso da nossa eu fortaleza? Adoro <laughs> uma picanhazinha com a farofa, uma cervejinha. Ah, é. ah, então uma é o buchada, tipo brasileiro. Só o só, só bom. É pesado, <laughs> mas é bom. Uma panelada, uma buchada. Uma feijoada. Aí o senhor costuma é, comer em casa mesmo ou o senhor sai para comer isso? Gosta de uma churrascaria? Eu... Onde é que come? Onde é? É. Às vezes eu vou no churrascaria, mas eu gosto muito. Eu sou muito família. Certo. E. Agora, como é, a gente quase não tem tempo, uhum. mas eu sou muito família. Todo domingo, apesar de a gente, gente morar praticamente dois quarteirões da minha mãe. Ah. E aí, quando eu tenho um tempo. Eu faço um churrasquinho com a família. Minha mãe, meu pai, minha irmã, minha família, né? Seu pai não tem nada de política, não? não tem, não. Meu pai sempre foi comerciante. Ele, ele saudava meu a parte pai, de construção, construtora, né? Meu pai time. sempre foi trabalhador. Ele, quando, quando jovem, antes de casar, ele sempre ia atrás de alguma coisa. Naquele tempo, ele pegava garrafa, catava papelão e vendia. Sempre foi ganhador de dinheiro. Uhum. E com eu acho, uns 30 anos de idade ele já era empresário. Ele foi dona da Rabo Jazeiro e dona da Penha de Maranguape, que hoje é, é da minha tia. Hum. Foi da minha avó, hoje é da minha tia. Então A empresa ele... Penha de Maranguape. Um cara focado é, na sempre, família e no trabalho. Sempre foi trabalhador, um meu pai. Sempre. Coisa sempre boa. Sempre foi trabalhador. Trouxe muito bom, né? Exemplo ali Isso. também. É verdade. Tá Não, certo. E vereador, assim, sem querer fazer palanque político. Mas, como a gente sabe que o senhor trabalha muito pela comunidade, quais são as expectativas, né? na verdade, para. Não, não digo nem para essas próximas eleições né? que vão acontecer recentemente, mas para a sua carreira enquanto um político que está ali disposto a ajudar a sua comunidade. Quais essas próximas os próximos passos como vereador, caso né, o senhor seja efetivado? É, se Deus permitir. Eu ser vereador e a comunidade, eu vou fazer muita coisa. Muita coisa uhum. porque é, eu digo muitas pessoas: tem político que vai pelo Estado. Uhum. Né? E eu sou o político que gosta de ajudar, de fazer o bem, ajudar as pessoas que mais precisam. Quer dizer, continuar então aí um serviço em parceria com a prefeitura de construção Isso. de creches, escolas, Como hospitais. Como vereador a, abre mais o um espaço, né? Uhum. A gente faz projeto de lei, faz requerimento e corre atrás da prefeitura, da secretaria, é, ajudas em prol da comunidade. Vereador, existe, eu, eu, eu costumo sempre fazer essa pergunta para os vereadores que vêm aqui, porque eu acho que é muito interessante. Né, porque revela algo muito íntimo né é, existe algum sonho né, que o senhor sempre sonhou mas que por algum motivo ainda não realizou mas que pretende chegar alcançá-lo né chegar lá na verdade o meu sonho de ser vereador para me poder ajudar as pessoas que mais precisam esse é o grande sonho da vida esse Raida. é o grande sonho dele Excelente. E, e bom porque ele, ele permanece fiel ao sonho dele, né? Porque eu tem digo, muita gente que desiste no meio do caminho. Eu digo é. muito às pessoas lá do da comunidade do meu bairro, que me dê só uma oportunidade. Uhum. O Motese faz 24 anos que não tem um vereador. Uhum. Não sei porque eu passo os quatro anos ajudando as pessoas, mas. É porque eu gosto de ajudar, eu gosto Sim. de ajudar. Uhum. Muita pessoa fala, então, deixa para ajudar só na época da campanha. Uhum. E eu não. Eu estou nessa vida por porque Deus me deu o dom de ajudar as pessoas. Dependendo de política ou não, eu vou morrer fazendo bem. Muito bom. Muito bom Excelente. mesmo. Queria eu só agradecer. Quero que as pessoas me dêem oportunidade. <laughs> Quando me der essa oportunidade, eu não digo Ele não vai também, se arrepender, né? Ele, é, no dia que as pessoas me deram oportunidade, eu digo. Vocês vão dizer assim, rapaz oitou a gente foi burro de não ter eleito o Heitor há 20 anos atrás, uhum. que o Monta já era outro. Uhum. Eu sou uma das pessoas que está sempre presente da comunidade, dependendo do político ou não. Mas na época da campanha, muito candidato aparece, Sim. mas sempre fico Heitor Holanda, Sim. ajudando a comunidade diariamente, fazendo evento da comunidade. Eu faço quatro eventos por ano. Que é o pré-carnaval, agora, dia 28 e dia 29, vou fazer o São João. Uhum. O, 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 esse São João é, foi a inspiração da minha filha e da minha esposa, sempre gostou de São João. A gente começou a frente lá de casa com três anos de idade. Uhum. Aí a gente botou, como era novinha, tinha três anos, a gente botou a e a Lele, a a E hoje. A gente faz na Expedicionário, que dá 2 mil, 3 mil pessoas. E ainda continua com o nome Arraiá Menina Lele. Arraiá Menina Lele. Já é o 18 Arraiá Menina Lele. Qual é o dia? Dia 28 e 29 de junho. Ótimo, porque esse programa vai ao ar no dia 23 de junho. Então já fica a gravação aí para você também, se quiser participar dessa super festa, não é e isso? Vocês estão convidados. Muito então, obrigada. Vai ter uma mesa exclusiva para os amigos. É, que chiqueza. Ótimo, Satisfação. maravilha. Obrigada, tá, vereador. E agradecer. Por ter eu vindo aqui conversar com a gente. Não é todo mundo que gosta assim de, de conversar, é, às vezes, com câmera ligada e o tempo todo, ainda mais expor sentimentos, expor sobre a vida, sobre a família. Mas acho que também é importante para quem está em casa conhecer quem é essa pessoa. Porque que ele merece né, ali o meu voto de confiança? Então, eu queria agradecer e agradecer também a parceria do André Pinheiro. A gratidão toda nesse minha foi uma satisfação e muito mais né, tendo a presença do vereador Oito Holanda. Que trouxe né, essa, essa coisa muito verdadeira, né, muito sentimental é, das atividades que ele tem, desse carinho que ele tem pelas comunidades e pela cidade de Fortaleza. É genuíno, não É, é verdade. Genuíno. Muito obrigado. Eu, então, se quiser deixar algum recado, pode olhar até para essa câmera que está só aqui focada eu no Eu que senhor. agradeço a oportunidade de contar um pouco da minha história e pedir a cada um de vocês que me dê a oportunidade é, de ser vereador. E pode ter certeza que os fortalezenses não vão se arrepender do futuro vereador em Holanda. Então, <laughs> obrigada, mas Deus me deu o dom e a vida de ajudar as pessoas. Amém. Eu fico muito feliz quando eu faço bem. Às vezes tem, às vezes eu não tenho condições e aí eu eu fico triste, tento conseguir ajuda para me poder ajudar. eu eu, eu até então, eu digo, se todas as pessoas fizessem um pouquinho de caridade, o mundo era outro. Verdade. Dinheiro não é tudo. Dinheiro é bom só para a gente viver, né? porque infelizmente a gente tem que pagar a conta, né? o aluguel do apartamento, quem não tem apartamento próprio. Mas eu gosto muito mesmo de fazer o bem, ajudar as pessoas. Então... A maior felicidade da minha vida é ajudar. Eu passo muito. Muita dificuldade, mas Deus abre o caminho. Por isso que eu vou morrer fazendo bem. Ninguém vai tirar de mim a minha simplicidade, a minha humildade e gostar de ajudar. Ninguém, ninguém. Pronto. Excelente. Muito obrigada. Muito bom. Você acompanhou aí de casa, né? Assistiu um pouquinho do nosso bate-papo, talvez até por pela plataforma Spotify, ouvindo a nossa voz sem ver aqui. É, mas no YouTube da Câmara Municipal você pode acessar todos os que já passaram nesta mesa aqui do podcast Câmara Fortaleza. Então, a gente já está chegando aí, eu acho que há 40 vereadores. Você pode conhecer mais sobre aquele que te chama a atenção para saber, além do cargo, como é que é a história de vida deles. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo episódio. Tchau, tchau.